Vou falar sobre 10 coisas que você não pode fazer no Japão. Inscrever aqui no canal, deixa seu like nesse vídeo para ajudar o canal. Número 1. Não aponte o dedo. Esse de camisa amarela é você. Para nós brasileiros, tem nada demais. Mas para o japonês é falta de educação. As fábricas brasileiras fazem muito isso. Já vi muito, né? Eles ficavam bravos. Eles não vai, eles fingem que nem vê. De tanta vergonha que eles ficam apontar o dedo. Então é uma das coisas que você não deve fazer quando estiver no Japão. Eu vou falar agora número 2. Para nós brasileiros, parece frescura, né? Mas para japonês, não. Não é frescura, é respeito. É uma demonstração de carinho. Nunca ir na casa de alguém, seja o seu filho, seja o seu neto, seja quem for um amigo, nunca vai sem levar o merengue. É mais é coisas de comer, né? Um biscoitinho dentro da caixinha. Aí vem a variedade que tem muito no Japão. É ato de respeito e valorizando aquela casa, aquela família. Número 3. No Brasil, você está na casa de alguém ou vai num restaurante, você pega lá sua bebida, né? Um refrigerante e você coloca no seu copo. Bebe normalmente, né? Você tem que colocar no copo de todo mundo. Depois você é o último a beber. Geralmente quem faz isso é a dona da casa, né? Vai lá, coloca o refrigerante, coloca lá um vinho, seja o que for, água, e depois ela senta para comer. Assim é no Japão. No Brasil tem muita tradição assim, né? Ou deixa à vontade, né? Cada um bebe o que quer, ó, na hora que quer, né? Não é assim no Japão. É falta de educação. Se você colocar no seu copo e esquecer dos outros. Número 4. No Brasil, quando pegamos o táxi, abrimos a porta, entramos e saímos, ok. Japão não pode. Isso é antigo no Japão. Os passageiros não abriam. Nem para entrar e para sair. Eles paravam o táxi, abria a porta e o passageiro entrava. Hoje em dia tem as portas automáticas. Vai abrir para você entrar, na saída ele abre e você sai. Não pode colocar a mão na maçaneta tentando abrir. Então, os estrangeiros que vêm para cá não sabem. Quando ele está parando, ele já faz assim, né? Para não mexer na porta, que ele vai abrir. Ainda tem sinal, né? Não coloca a mão na porta. Segurança, não abra a porta, pode bater, pode machucar alguém. Número 5. Você está num restaurante, você está num café, chegou um amigo, vai lá para fora para conversar. Recebeu uma ligação, vai lá para fora. Você está num café e está ligando, né? Oi, fulano. Ah, tá, estou no restaurante, espera um pouco. Não, você envia uma mensagem rapidinha e diz, olha, eu estou no café. Daqui a pouco eu falo com você. Ou vai lá para fora. Agora vamos, número 6. No Japão não pode falar alto, não pode ficar conversando no trem. Aqui no Japão é falta de educação você falar alto. Você não pode conversar no transporte, na biblioteca, no trem. Tem que manter silêncio. É falta de respeito às outras pessoas que estão tá do lado. Ele não precisa saber da sua vida, do seu assunto. Fala baixinho, né? No Brasil, pelo menos, né? Baixinho um pro outro. Aqui nem baixinho não pode. Quer botar as conversas em dia? Sai primeiro, depois vocês coloquem em dia. Falar o 7. Não pode comer enquanto você está caminhando. Você vai lá, pega uma fatia de pão rapidinho e vai embora. Com pressa, pro colégio, para casa. Falar agora o 8. Aqui você não pode andar de qualquer maneira na rua. Se não tem carro roçado, você tem que andar no cantinho, tem que ter cuidado em frente do carro, porque você pode levar até uma multa se você atravessar a rua ou andar fora da calçada de qualquer maneira. Tem que respeitar. Não tem calçada, aí sim você dá um jeitinho no cantinho, muito cuidado, né? Que é perigoso. Você coloca a vida de outras pessoas em perigo e a sua, né? Precisa ter esse respeito ao andar na rua. Agora o 9. No Brasil, os homens têm mania de ficar sem camisa, né? Tá lá sem camisa, maior calor.
Ele está à vontade. Atende a porta sem camisa, está lá sentado na porta do portão sem camisa, tem as visitas sem camisa. No Japão isso é proibido. No Japão, se você tiver sem camisa, você está desrespeitando as pessoas que estão do seu lado. É falta de educação, né? Falta de pudor, sei lá como é a palavra certa, mas se você tivesse sem roupa, mostrando a sua nudez, né? É mais ou menos assim. É falta de respeito para aquelas pessoas. Vou falar agora número 10. Não coloque o hashi, aquele pauzinho, em cima da tigela do arroz vertical. Como existe no Brasil, né, a etiqueta, como existe em vários lugares do mundo a etiqueta. Essa do pauzinho do hashi em cima do arroz vertical. Eu vou dar exemplo aqui para você. É uma tigela que a gente gosta de comer a sopinha, né? Mas eles comem bastante arroz, eles gostam assim maiorzinho. Tem um menorzinho ali próprio para colocar o arroz. Eu trouxe isso aqui. Não pode fazer isso. É muito feio. Isso aqui é reservado para funeral. Sabia disso? Não, né? Pois é, muita gente que está no Japão não sabe. Funeral, sim. Mas você não pode fazer isso na sua casa. Se tiver visita, é feio. Ainda mais se for numa casa de japonês, né? Porque se bota assim, aí cai, não consegue. O brasileiro tem a fazer assim, né? Mas não pode. É uma coisa simples, não tem justificativa, né? Não faça isso. Nem no restaurante, nem na casa de ninguém. O arroz, você não pode servir como a bebida. Não pode servir o seu arroz e deixar as outras pessoas. Você vai servindo e vai passando. Fica um responsável pelo arroz. Ou a dona da casa, ou o marido, ou a filha, responsável para passar o arroz. Quer mais? A pessoa vai lá, coloca e vai passando. Um vai passando para o outro. Se não quer levantar, um vai passando para o outro. Entendeu? Não pode você ir lá pegar o arroz, aí o outro vai. Não é assim. Tem uma ordem, né? Um só para pegar e passar para o outro. Quando não vê assim muito cheio, parece um túmulo. Lembra lá do túmulo, coisa, né? Vai jogando assim. Não, não é assim. Tem que estar próximo da borda, né? Se um pouquinho alto, geralmente é mais é abaixo, né? Um dedo abaixo da borda da tigela. É etiqueta, né? E muita gente não sabe. Então você já sabe. Vou ficar por aqui. Espero que tenha gostado desse vídeo. Tchau e até o próximo vídeo.